Oi gente, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu vim trazer uma dica muito legal para vocês que dirigem, tem carro. E não liga aqui pra sacolinha na cabeça não, gente, porque eu tô fazendo uma hidratação, tá? E, enfim, e a dica que eu vou trazer hoje com vocês é com batata, gente. Que quando chove, aquele vidro fica tudo cheio de respingo, tudo embaçado. Gente, a batata, ele deixa o vidro lisinho, sabe? Eu vou fazer o experimento ali pra vocês verem. Vocês vê, vai, vale muito a pena. E tenho certeza que vocês vão gostar. Se inscreva no vídeo se você gosta do vídeo. É isso aí, bora lá. Gente, vocês vão pegar a batata aí. Vão partir a batata no meio. Partir aqui. E vou lá passar no vidro. Olha, gente, vou passar aqui no vidro aqui. O Luiz vai jogar uma aguinha no carro porque tá cheio de poeira. Pra não ficar com muita poeira na batata. Mas eu vou fazer de um lado com a batata e sem a batata pra vocês verem a diferença. A gente, eu vou começar a esfregar a batata aqui no vidro aqui, ó. Esfrega no vidro tudo aí. Uma dica bem baratinha. Bem facinho, todo mundo pode fazer. Agora esperar a Lu já vai jogar água ali, vocês vão ver a diferença. Vai, Lu, joga água. Olha, gente, sem a batata, olha, não ficou uma gotinha parada, lisinho. Joga aí agora no sem batata. Pra ver a diferença. Espera secar, olha aqui, ó. Olha, gente, vai secando, olha como que fica embaçado, cheio de gota parada. E olha lá no sem batata, ó, continua sequinho. Olha aqui, ó. A secando, olha como que fica embaçado, cheio de gota. Tudo embaçado. Olha a diferença, gente. Olha o sem batata, como ficou lisinho. Direitinho. Olha a diferença. Tira o paninho ali, Luiz, pra ver a diferença. Olha, gente. Jogando mais água, olha a diferença. Consegue ver a diferença? Aqui tá lisinho, ó. Não tem nada. Olha esse lado de cá. A batata, gente, a batata é vida. Olha a diferença. Olha a diferença. Você que é motorista aí, aplica-se essa técnica aí na casa de vocês, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Dei a batatinha aqui pro Luiz me ajudar. Isso aí. Agora o Luiz vai jogar água aqui em cima do carro aqui, vocês verem a diferença de um lado pro outro. Gente, esse aqui é o lado com a batata e sem a batata. Vai jogar água aqui pra vocês verem a diferença. Agora joga ali, Luiz. Gente, olha a diferença. Olha. Olha o vidro aqui. Lisinho, nenhuma gotinha de água. Agora olha nesse aqui. Como que fica tudo parado. Ó, os respingos. Olha, gente. Não fica uma gotinha de água. Esse aqui, como é que fica, ó. Fica tudo parado assim, ó. Começa a chover, fica tudo embaçado, você não consegue ver atrás direito. Olha a diferença, gente. Espero muito que vocês tenham gostado da dica. Se inscreva no canal para